Fim do ano tá chegando e eu tô aqui como? Empenhada, preparando aulas que sejam rápidas, lucrativas e encantadoras. Então, teremos aulas de todos os tipos por aqui. Se você é iniciante, melhor ainda, seja bem-vinda. Eu sou Estela Hoff e hoje eu vou te ensinar a necessaire a ler. Olha que fofura, gente. Ela é muito básica, prática, sem viés. Ela tem um acabamento bem legal aqui embaixo. Eu já ensinei um estojo para vocês com esse acabamento. E ela fica assim, ó. E também você pode usar ela assim, ó. Mais magrinha, bem legal. Cheia de estilo para variar, sem viés. E é isso. Já separa seus tecidos preferidos, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E bora aprender a necessaire a ler comigo. Sábados que eu vou te dar, então não pule esses recados. Se você quiser saber a sugestão de venda para essa peça, fica até o final da aula. Outra coisa é que essa aula não tem moldes, mas eu vou deixar todas as medidas anotadas aqui na descrição do vídeo. Vou falar para vocês já já as medidas, mas também vou deixar anotado, certo? Outra coisa é que se você quiser aprender mais peças maravilhosas comigo, são mais de 59 aulas por enquanto, né? São mais de 59 aulas de costura criativa preparadas para você vender muito o ano todo. Preparadas também para você se diferenciar e se destacar no mercado da costura criativa. É verdade esse bilhete, é tudo verdade. Vou deixar o link aqui na descrição do perfil também ou aqui no cardzinho do vídeo. Você clica e vai lá conhecer as suas novas aulas preferidas. Combinado? Agora a gente pode começar a nossa necessaire. Aqui você pode ver que é um tecido só, que vem até aqui, certo? Então é pouco tecido que vai, vou falar para você a medida agorinha. Para o corpo da necessaire, vamos precisar da medida de 22 de largura por 40 da altura. Uma vez no tecido externo, uma vez na manta R2, se você quiser um aspecto mais fofinho, mas se você quiser um aspecto mais duro, mais firminho, use uma entretela, tá bom? Então aqui eu vou usar R2 e você pode usar a mesma medida no forro também, certo? Para esse puxadorzinho aqui de zíper, ó, vamos precisar de duas tirinhas de 6 centímetros, certo? Então aqui, ó, dois quadradinhos de 6 centímetros, a gente vai dobrar as pontinhas para o meio, vai dobrar de novo e vai deixar ele assim, ó, vincadinho, preparado. Vamos precisar de zíper de metro número 5, mas se você tiver outro na sua casa, fique à vontade para usar o que você tem, certo? Aqui eu usei a medida de uns 26 centímetros mais ou menos. Eu gosto sempre de usar o zíper sobrando, porque daí eu tenho uma margenzinha para cortar, colocar o cursor, certo? E um cursor de zíper. Sim, é só isso que você vai precisar para fazer a sua necessaire à ler. Então, não fuja! Combinado? Essa peça é super fácil, eu tenho certeza que é um clássico que vai fazer muito sucesso no seu ateliê. A gente vai começar aqui com a parte do zíper, tá bom? Então, você pega a sua parte de fora. Se você for nova aqui, eu vou te explicar. Você vai pegar o seu tecido, passar ele em cima da manta R2, que é uma manta que tem cola, é uma manta que vai dar estrutura para sua peça, ela tem cola dos dois lados, então você vai pegar o seu tecido, passar em cima da manta R2, aí você vai ter uma sobrinha, corta com uma sobrinha de manta, passa uma costura bem na beiradinha para prender esse tecido, né, para ele não ficar escapando, e aí você corta toda a rebarba de manta. Então essa é a preparação para você fazer o seu tecido na manta. Agora a gente vai pegar o zíper. Então aqui, ó, o seu tecido tá virado pra cima, certo? O direito virado pra cima. E o seu zíper, o dentinho dele, que é o lado direito, você vai virar ele pra baixo. Então vai ficar aqui, ó, direito pra cima, direito pra baixo, do dentinho do zíper. E aí você vai pegar o seu forro e colocar com o direito pra baixo também, ó, direito com direito. Se você quiser, você alfineta esse zíper, prende com um clipezinho, do jeito que você quiser, mas deixa aqui alinhadinho, tá bom? Aqui eu uso minha agulha toda para a esquerda, mas se você tiver um pezinho de zíper e quiser usar ele, fica à vontade, tá bom? Ó, o zíper tá bem aqui na beiradinha, ó, na margem do tecido.
aqui, ó, eu vou abrir esse zíper, pegar essa outra partezinha dele aqui, ó, colocar aqui na outra ponta. Vou pegar esse forro e colocar aqui em cima. Vou costurar o zíper desse lado também. Você pode desvirar isso aqui. Você pode passar o ferro para ele ficar bem certinho. Mas como aqui eu tô sem ferro, eu vou dar uma brincadinha aqui com a mão. E vou passar uma costurinha aqui para rebater e outra aqui, tá bom? Agora aqui do outro lado. Agora aqui, ó, a gente pode dobrar assim. Não tem uma medida certa, você só vai juntar esses dois zíperes, as duas partes. Vai cortar um pedacinho do dentinho, só o dentinho. E vai deixar um pedacinho do tecido do zíper, só de um lado. Tenta deixar aqui o mais alinhado possível. Segurando aqui com o dedo, com a mão. Deixa eu ver aqui. Aí você segura o dentinho e puxa. Ficou meio torto, então eu vou tirar e colocar de novo. O zíper aqui você vai colocar com a parte arredondada primeiro, tá bom? Puxa tudo. Puxou. Trabalhe com esse zíper fechado, tá? Então depois que você colocar, tira e coloca de novo o seu cursor. Vou deixar ele aqui do lado rapidinho e agora a gente vai fechar esse acabamentinho aqui do zíper, tá? As duas tirinhas. Agora a gente encaixa esse acabamentinho aqui, essa tirinha, aqui em cima do zíper, tá bom? Mas aí você puxa toda essa parte aqui para baixo para ele não pegar na costurinha. A gente só vai passar uma costura de segurança aqui. Olha só como ficou aqui e aqui. Agora a gente vai fazer aqui desse outro lado. Não pega no forro, ó, só pega no zíper. Então afasta aqui. Ai, acabei cortando ali o zíper que sobrou. Vamos cortar essa rebarba aqui de zíper, certo? Agora a gente desvira isso daqui. E a gente pode até separar esse forro aqui já. Ou não. Não separar não, porque a gente vai ficar mais fácil trabalhar com ele aqui rapidinho. Então aqui, ó, nessa margenzinha do zíper, você vai marcar 3 centímetros. E dá um piquezinho aqui, ó, pra marcar em cima 3 centímetros ou 2,5. E aqui embaixo você marca
faz uma marcaçãozinha de 4 centímetros, ó. Fiz com a caneta para ficar mais fácil da gente enxergar, tá bom? E enquanto isso, você me fala se você tá gostando da aula, já deixa o seu joinha e não esquece, certo? De ir lá conhecer o Stella Hoff Club. Agora a gente pode voltar para aula. Então, aqui que a gente fez essa marcaçãozinha, que eu fiz essa marcação de caneta com você, dá um pequeno piquezinho aqui para marcar, tá bom? A parte de dentro e a de fora. E como a gente vai fazer isso agora? Separa aqui o forro, certo? Separou. Aí você vai dobrar bem onde você fez o seu piquezinho, né? A sua marcação. Ó, bem aqui em cima. Onde você fez a sua marcaçãozinha. E aqui embaixo, a gente vai dobrar onde a gente fez aquele piquezinho, certo? Mas antes disso, a gente vai ajeitar o nosso forro aqui na necessaire. E a gente vai costurar aqui até a margenzinha do zíper aqui, ó, mais ou menos. E depois até aqui, mais ou menos, ó, dá mais ou menos 1,5 cm do piquezinho que você fez. E aí você costura até o final. Aqui desse outro lado, você pode costurar ele inteiro, certo? Então vamos lá. A gente vai fazer o seguinte: a gente vai levantar esse forro e a gente vai passar a costura aqui só na parte que tem manta, exatamente onde a gente parou a costura ali com o forro. Agora a gente volta a costurar bem ali onde a gente fez a marcação para fechar o forro. E vamos aqui do outro lado. Aí uma coisa que eu não escondo, que é a hora de desvirar, para mim é um martírio, vocês sabem disso, mas ainda não é hora de desvirar. Aqui pegando no piquezinho onde a gente fez, a gente vai dobrar para cima essa parte, tá vendo? Que é a manta que fica para cima. Então a gente vai encaixar aqui nos dois piquezinhos que a gente fez dos dois lados. Eu tenho um estojo muito fofinho, até que vira uma necessairezinha box aqui no canal. Com esse acabamento fica fofo demais. Eu vou deixar aqui na descrição o link para vocês e no final da aula também. Vou deixar lá no final do vídeo o link direto, tá bom? Então aqui, ó, a gente tem que costurar aqui embaixo, certo? Então vamos costurar só essa partezinha aqui que a gente dobrou. Agora a gente desvira. Acho que eu vou ter que abrir um pouco aqui para desvirar. Vocês sabem, minha tortura é essa. Minha tortura é desvirar a peça. Eu amo viés por causa disso. Quanto menos eu puder desvirar, melhor. Mas vamos com paciência aqui. Tem um bololozinho lá embaixo, né? Ah!
Desvira aqui, ajeita tudo. Aqui nessa partezinha que ficou aberta, a gente dobra a pontinha para dentro. E passa uma costurinha bem na beiradinha aqui, ó, só no forro, ó. Puxa os dois forrinhos que estão aqui, o forrinho dos dois lados. E passa uma costurinha aqui para fechar. Eu não peguei a parte da manta, só separei o forro da manta e vou fechar só o forro aqui, tá? Agora a gente desvira oficialmente. Gente, muito, muito, muito rápida. Dá pra fazer até menorzinha, como porta-moeda. Dá pra fazer maior. Dá pra fazer um kit de necessaire aí, com três tamanhos. Todas combinando, fica muito legal. Se vocês quiserem, eu posso testar outras medidas. Então, me peçam, se vocês, fala aí se vocês querem. Aí eu testo outras medidas. Ou eu volto em outro vídeo. Ou eu coloco aqui e atualizo. Ó, puxa bem aqui, ajeita, ó, vinca, passa o ferro, né? Vinca essa peça bonitinho aqui, ajeita com o dedo, ajeita as pontinhas aqui. Depois que você passar a sua peça, vai ficar muito mais bonita, não tem como eu passar agora. Mas eu tô apaixonada! Dá pra usar assim, como eu mostrei pra vocês. E dá pra ajeitar e usar assim, ó, como se fosse uma caixinha de leite invertida. Ai, que fofa, gente. Olha só, lindinha. Olha esse acabamento, que legal. Não repara que tá amassada, né? Porque desvirar uma peça dá trabalho. Eu espero que vocês tenham gostado da necessaire Alê, super prática, rápida de fazer, principalmente naqueles dias que você quer costurar alguma coisinha rápida, só para fazer uma higiene mental também. Essa peça é maravilhosa para isso. Agora vamos para a sugestão de vendas. Eu sugiro que vocês vendam essa peça de 30 a R$ 50, tá bom? Se você puder cobrar mais, fica à vontade, mas esse é o mínimo que eu sugiro para vocês. Agora vai lá conhecer a Hop Club e as aulas maravilhosas que eu tenho para você. Se você tiver alguma dúvida e eu não te responder por aqui, me chama lá no Instagram, Estela Hop, e também me mostra a sua peça por lá, que eu amo ver as produções de vocês. Um beijo e até a próxima aula!